E aí galera, tamo aqui de novo, hein? Chapter 2, não sou eu de novo que vou jogar essa bagaça, não quero nem saber, velho. Só tô aqui de opinião. É, eu comecei, agora vou ter que terminar o jogo, né? Agora tô lascado, tô com a maldição aqui do Hug pra terminar o jogo. Eita! Olha só essa mãozinha, vixi! Com a Pop agora livre, a situação começa a mudar rapidamente enquanto você procura um jeito de escapar da fábrica. Por isso você viu a linha. Plastic, you can stretch, pull and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, acho que ia ser mais bizarro do que the new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time? A menina ali, ó. A menina. É. Começar. Já começou, né? Começou a me dar medo. Aí ela tava aqui. Ah, voltou lá. Já. Eu? Vai. É, mas tá tudo fechado agora? Tem algum lugar pra pôr? Depois de. Ah, opa, é uma porta. Então. Deve ser. Ih, mas volta pra fábrica de novo, velho. Fecha, né? Fecha. É o jeito, né? Olha eles aí, ó, Caio. Ah, não. Vai peitar aqui. Esse é. Tá, pá. Bora. É tudo analisado de tenso mesmo. Caramba. Ixi. Caramba. Nossa, e esse vinho? E esse vinho aí, é, né, cara? Nossa, olha aqui. Derrubaram o chão ali, ó. Ah, quer dizer, derrubaram o prédio inteiro mesmo. Pera aí, menino. O que fizeram aí? Ixi, tem. Ah, provavelmente ele vai ter que abrir aí, ó. É. Ih, quem que falou? Já? Eu acho que foi a Pop. Acho que ele perguntou onde você tá indo, é isso? Ah, ai, que doido, velho. Que intuitivo. Doido. Caramba, todos os brinquedos estão com ketchup. Ketchup, viu, no YouTube? Não é? Meu amigo. Opa, aperta o botão. Ele dá só uma risada? Ok. Aperta de novo. Mira, hug? Não, não quero um abraço, não. Give me a big squeeze. I promise I won't bite. A última vez que você mostrou os dentes, você quase me comeu tudo. Eita! Tá. Eita! Nossa, bugou! Vai ficar apertando que loucamente. Nossa! Bugou! Nossa, que bugou bem na fininha do... Acho que é o único lugar que não tinha colisão no chão, ó. Que doido, velho. Ixi, agora vai ter que abrir a porta aí, então. Ah, foi bem rápido até. Nossa, que efeito sonoro tenso. Vai.
É, eu acho que é aquela do meio lá, do boss. Ah, né? É, isso. É como se fosse. Parece que ela tinha uma. Mas ela tava trancada, né? Tava. Você tentou abrir, tava trancada. Deu uma olhadinha de lado, não tem. Abre, abre, abre. Corre! Fecha, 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 fecha. Fecha, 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 fecha. Eita, ó. Aqui, ó. Tem uma fita pra pegar. Aqui. Ó, peraí. Então, encontrei um negócio escrito aqui. Não dá nem pra enxergar. Não dá pra enxergar direito, não? Deixa eu ver se. Não dá pra pegar? Não dá. Ah, deu. É. Deu. Opa, pegou. É que eu tava pensando que era com a mão. É tudo. Tem que saber o que que sabe. Com E mesmo, né? É. Mas é um bagunça. É. Olha, olha. Opa, até isso, nem. Não... Você viu? É, essa. Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. Toy Factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19... E? Não quis falar a época, hein? Cortou. Tá daí de algum lugar, velho. É, não tá tendo. Bom. Não tem como entrar ali, parece. Bom, vamos por aqui. Qualquer coisa que a gente descobrir isso, depois não a gente vai. Não tem mais nada aí, né? É. Se a gente descobrir, depois a gente vai. Bom, entrando nesses lugares sempre dá. Merda! Do Hug correndo atrás de mim nesses lugares, tá louco. Traumatizei, mano. Bicho, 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 bom, um só tiro. Só um bracinho. Só um bracinho. Eita, que susto. Sorry. Ah. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Sei. Que medo. Sei. Ah, mas eu a tô... gente acredita. É, eu quero olhar outra coisa, o boneco. Cara, eu não tenho. Tem impressão que tá mais bonito o jogo, esse Chapter 2 tá, aí. Tá mais bonito, mais bonito. Dá pra fazer isso, alguma coisa assim? Ué? Funcionou. I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you. I'd like to tá presa porque tem alguma coisa, né? There's a train station nearby. Oi? It needs a code, and I have it. Porra, o osso ela é perfeito. Ela tá na tua ventilação. E por isso aqui, ó. As soon as you get on up here. Tá bom, já que você mandou. Ah, não é daí, vem. Olha só. É, mas ela mandou. Ela mandou, mandou, acabou, velho. Nossa, cara. Ela é a chefe. Que efeito de luz bonito, velho. A Ria é massa, né? É. Ela deve aparecer aqui então, hey, né? I'm up here. É, imaginei que. Ah, agora você vai subir aí. Bem macabro isso aí, esse olho vermelho dela, olha só. Ai. É pra mim aí, é? Como é que é? Não, será que é por trás lá? Por, agora é por... Vamos não, ver. Não, deve ser. Eu não, pelo visto eu não passei aqui, não. Essa porta aí, viu? Ah, aqui, ó. Ah, é. Porque agora a gente ligou a energia, né? Uhum. É isso mesmo. Vamos, vamos, tô com pressa. Opa, aqui é diferente do outro, não sobe muita vida, não, hein? Ela tá cantando, hein, professor minha? Ah, não, errei! Ai, nossa! Máximo 3. Aí, é difícil, você tem que clicar e clicar. É. Tá ligado. É porque não é usual fazer dessa forma. Bom, ela me abandonou. É clicar e soltar, isso, né? É, você clica uma vez e segura. Aí pra você soltar, uhum. Você tem que clicar de novo. Mas...
sim, entendi. Caramba, olha só, mais um. Um leão abelha aqui. Um gato abelha, sei lá. Você fez de porta, não confiou. Os desenhos é massa. Tem mais ninguém aqui. Olha, velho. É ela. Tem um cara aí nela, tá, né? Te atraindo. Cara, ela tá te atraindo pra alguma coisa ruim, velho. Listen. I'm going to need you to trust me. Ai! Ai! Ela tava aqui, ó. Não deixou entrar onde ela tava. Caramba, peraí, menino. Será que eu vou ter que descer lá? É, acho que... Bom. Bom, é o jeito, né? Hã? Não tô vendo nada. Bom, alguma coisa vai ter que esperar acontecer, então. Opa! Opa! Ah, você tava no... Ah, eu tava num... Ah, descendo. Tava descendo um tubo, ó. Ela tá bonita, hein? Ó. Que isso. É, então. Eu tô mal impressionado com esse gráfico aí, mano. Tá, tipo assim, é um negócio em alta resolução mesmo, o bagulho. Peraí, foi mal. Ai! Uai! Olha aqui, olha aqui, Bi. Tem que passar sem encostar nele, ó. Ah, peraí, e se você for lá do outro lado? Ah, tá, já. Ah, não posso encostar ali, eu acho que vou ter que fazer isso mesmo. Disposto tá muito difícil. Eu já. Eu vou ter que fazer daqui, é? Ah, mas aí o canino deixa. Não, mas você tem que interligar, né? Pois é, mas você viu aqui na hora que eu encosto? Ah, não tá certo aí, ó. Viu? O caninho serve justamente pra isso, viu? Pra poder fazer a volta, né? Não deu encostando ali, né? Vamos ver. É, vamos ver se é isso daí mesmo. Isso. Que ali não vai impedir de você. Só que e agora? Ah. É só pra não, ir. Assim, eu acho, né? Que você tinha que. Assim. É isso, isso. Tá, a gente tem que resolver esse problema aqui ainda. Tá, e se... Ah, pera aí, volta tudo. Isso aqui. É... Ele tá ali, né? É, eu acho que você vai ter que passar ó. De... É... Tenta encostar ali, vê o que acontece. Aonde? Aqui? Aí, no outro. É, no outro. Aqui, você fala? Aí, isso, tá. Isso. Só pra eu ver o que acontece. Aqui, ó. Ele sobe como... comigo aqui, ó. Tá. Ele sobe aqui, ó. Vem aqui. Tá. É... E esse aqui sobe um... essa plataforma aqui, ó. Entendi. Faz como você tava fazendo antes. Sim, né? Isso. É, faz o normal, isso. O que a gente acha que é o certo, né, por enquanto, né, nesse momento. Aí, ó, ele tá fechando, mas não tá atrapalhando. Tá. Ah, velho, faz a volta. Dá a volta aí. Aqui? Porque ele não fecha na frente dele? Fecha aqui, ó. Isso, então dá a volta. Dá pra dar a volta nesse cano aí? Assim? Isso, e volta, vai lá pra frente. Como assim? Aí, pronto, agora vai pro outro lado. E pronto. Dá o tiro aí, ó. Dá pra fazer? Nada. É porque eu tava longe. Na hora que você me perguntou, dá pra fazer porque eu tava longe. Deus tenta mal simples, né? Não é, mano. Quando você. A mente. É, tá ali, mas a mente tá ali, confuso. É. Minha cabeça tava fritando já. Já tava. É que eu tô com medo de aparecer. Cara, algum jumpscare, aí você não pensa direito. É, assim mesmo. Você tá desacostumado, não. Né? A maioria dos jogos já não tem mais isso, né? E olha que o buzzer era simples, né? Mas ainda se fosse difícil. Opa, solta minha mão! Solta minha mão! Salta! Não! Ela levou? Ah, não. Sai daí. Ah, não, ela não vai fazer nada. Dá ela. Pega ela! Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times.
And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, puppy. Nossa, ela fecha o olho, fica esquisito, né? Não dá pra pegar isso. Por que ela não tá falando nada? Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive. Vixe Maria, que é isso, menino? Vixe. Cê é louco. Ih, ela tá bugada. Olha só tanto de teia de aranha. Olha lá, os brinquedos na teia de aranha. Ah, tá tudo zoado o lugar, velho. Tem que fazer o caos aqui, né? Não? Dá pra brincar aqui, será? Tem que. Olha só. Opa. Eu tô pegando que... um trem que eu não sei o que, que significa. E esse tá meio bugado. Não tá, né? Hi kids, welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit. Vou ter que brincar ali, hein? É o jeito, é né? O jeito, né? Violento aqui, né? Isso aí quebrando pouquinho. Parede, né? Bom, ela te queria te comer por dentro enquanto você ainda tá viva. Ela fez foi um louco, túnel, né? Amigo. Ela fez um monte de túnel. Que isso? É uma alavanca ali. Deve ser o jogo de memória, né? Ixi. Ah, tá. Peguei. Ah, guarda energia por 10 segundos. Ah, dura 10 segundos. Né? Que top, hein? Vixe, agora os puzzles vão ficar mais difíceis ainda, então. Meu amigo, tudo é meio violento nessa... É, a fábrica de brinquedo, com certeza, né? Ah, tá. Agora tá escrito aqui, Molding Room. Tá, tá quebrado ali então, né? Aí, é tipo o portal lá. Tem que consertar então? É isso. Top, gostei. Nossa, um monte de mão, ela tava achando que era dente. Ah, olha então ali, tá olha bom, ali. A gente vai pegar agora. Cadê, como é que eu pego, como é que eu pego? Aí. Nossa, o cara enxergou o negócio ali, mano. Ó, tá vindo as mãos. Ah, vai ter outro botão. É, é isso mesmo. Vai ter as mãos. É, vai fazer a mão verde agora, então. Ah, peraí que deu... Ah, sem tinta. Sem tinta, né? Então, cadê? Que isso? Que isso? Eu tô ouvindo, mas eu não sei. Não... Ah, foi ali no fundo ali. Tome, tome. Ah, que massa, velho.
Ah, legal o jogo, uh-huh. Hein, cara. Vamos fazer pra fazer. Eu quero todas. Eu quero ficar com todos. Vários braços. Mais, não dá mais. Ah. Tá bom. É, aqui. Vambora. Dá uma lagarta. Não sei o que tinha ali, né? Ó. Desce. Dá uma visualizada nessa coelha aí. É coelho? I know when your birthday is. June 28. É. É um coelho, né? Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck. Keep on. It's amazing. Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat. Agora, Bunzo. Nossa, que susto, velho. That's the dinner bell. Good luck. Olha, mano. E os dentão dele ali? Do nada. Coisa, com os dentes ruins ali, hein? Yellow. Amarelo. Yellow. Blue. Yellow. Blue. Red. Yellow. Blue. Red. Red. Yellow. Blue. Red. Red, red. Round 2. Ah não, pensei que ia ter acabado. Round 2. Green. Ai. Green, red. Green, red, green. Green, red, green, red. Green, red, green, red, green. Red, green, red, green, violet. Cadê Violet? Cadê? Olha que deu. Ai, ai, olha que safadinho. Round 3. Green. Green, Morgan. É green? Olha, velho. Morgan, white. Ele vai complicando mesmo, velho. Né? Morgan, white, violet. Green, orange, white, violet. Green, Morgan, white, violet, Morgan. White, white, violet, orange. Meu Deus! Violet, Morgan, Morgan. White, white, violet, violet. Ah, orange, orange. Valeu. Ele tinha bugado, viu? Outro, tem outro. Blue. Blue. Peraí, quê? Essa... Ah. Nossa, agora... É o quê? Branco. É Jota? Jota. Blue, J. Blue, Jota. Blue, J, heart. Hã? Blue, Jota, coração. Olha, velho. Blue, J, heart, white. Jota. Coração branco. Ele tá querendo me enganar. Blue, J, heart, white, five. Blue, J. White, white, white. E five. E o é P, né? Blue, sim. J, heart, white, five, green. J, white. Ai, já botei uma vez. Ai! J, heart, white, five.
Vai. Okay. Vai, vai. Agora fodeu. Ok. É isso? Vai. Ah, já era. Ah! Nossa, essa é difícil, essa é difícil, hein, mano? É que os negócios estão confundindo, né, meu velho? Agora zoou, velho. Aí. Aê! Ainda bem que você fez alguma coisa, porque eu acho que tinha que fazer alguma coisa mesmo. Sim, eu ia ficar parado. That's no fun. For doing a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train. Look up. Caramba. Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you. Okay. Vambora. Tchau, tchau. Nossa, é mesmo, hein? Ela pode ter salvado ele, né? Por causa do. Parece que são amigos, né? Não sei se são um casal também, né? É. Qual que é a razão da rejeição aí? Múltiplas causas de. É, queimadura. No louco, velho. Senhor Pop. Slato, isso aqui. Nossa, o cara não deu espaço ali, ó. Aham. Extrema recepção negativa de vários. Grupos, né? Minorias, vamos dizer. De qualquer forma. De ah, não, quem peraí. Foi a ideia. Ele deve ser algum aqui, porque não tá dando pra ver, tá muito escuro, né? Provavelmente você vai acender a luz ali pra frente. Tchau. Já sei. Será que eu tenho que trazer energia aqui, ó? Tá, mas você pode puxar aquele negócio, viu? Tá, mas eu não quero puxar. Sabia, né? Eu sei que eu posso puxar, mas eu não quero. Ah, entendi. Eu puxei ele pra cá. Eu queria trazer energia pra ele, entendeu? Entendi. Ah, entendi. Ah, agora você tem que ter tirado pra ali. Bom, acho que eu dei sorte, hein? É. Mas beleza, agora foi, deu bom. Tô nem aí, né? Pô, a fita pode estar em cima também, né? Aí, já era. Só sai de baixo. Será que você não vai ter que fazer? Eu acho que você vai ter que fazer lá de cima primeiro. Como? Bom, só pode sair. Uhum. Cara do. Já foi. You did fantastic! Who gave you permission to be this smart? Toma. Falando que se for pra dar porrada na cabeça de brinquedo aqui, eu quero. Telinho, né? Uhum. Welcome to Wakawagi. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes. If one comes out, hit it with your grab pack. That's all. Good luck. E um deles vai vir um Huggy de verdade, né? Tem 18, né?
toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children. Have fun. Já apareceu em algum lugar aqui. Tá aí, ó. Ih, tem uma galera, mano, vindo. Tá me dando mó medo aqui, mano. Que eles estão vindo. Você tá escutando barulho em todos os lados. E eles estão saindo pra me pegar, viu? Não sei se você tá vendo. Eu não consigo nem... Não consigo nem enxergar direito. Eu apaguei até a luz aqui pra ver. Tá escuro agora, meu amigo. No breu. Faltou a legendinha em inglês aqui pra me ajudar. Fala... Eu não ouvi também. Ele falou mal baixo. Pois é. Parece que ela tá com raiva dos... Esses brinquedos estão com raiva. Eles vão saindo cada vez mais. Quanto mais eu enrolo, mais pra fora eles vão ficando. Lá de fora já. Tô vendo. Eu tô vendo. Olha lá o outro lado. Ó, o bicho que você não acertou aí, agora foi. Aí. Oh, you did it. Ela ficou triste de novo. Hooray! Mommy is so proud of you. Here, Mommy has another hint for you. Ela ficou tristaça, né? Velho. Parte 2. Agora é ir pegar a terceira. Oh, é. Somente mais um jogo faltando, né? Triste. Eu queria que você ficasse aqui para sempre. E ela levando a bichinha, né? Ali, a Pop. Né? E nunca é tarde para mudar de ideia. Pendurar, será? Tô tentando acertar lá em cima. Olha. Mas deu certo. Não! Ai. Nossa, cagada! Até quando ele não quer, velho. Quando ele não espera, o cara consegue. Vai ter coisa pra fazer quando a gente tiver no trilho. É? Não, não é não. Não. Ah, é. Ah, para. Ah, sabia. Oi, Gira. Ah, não, é outra. Ah, não. Você não vai abrir pra vir atrás de mim, não, né? É. Eu acho que vai. Eu acho que você devia só... Oi. É amigo? Amigo dela, né? Pra deixar ela, pra deixar a gente terminar fazer o jogo, né? Será? Todo mundo quer, todo mundo quer te matar nesse treco aí, mano? Agora pega energia e põe aí. Vai ter que ir fazendo isso? Deu reto aqui. Ah, já sei o que você vai ter que fazer. Você vai abrir a porta e jogar esse negócio aí, ó, pra segurar a porta, é isso? Não sei, vamos ver. Aí
já pega, já joga do outro lado. Ah, ele não fica com energia, ó. Não, o do meio, ali mesmo. Esse aí mesmo. E já vai lá pro outro lado. Ah, tá. Entendi, entendeu? Eu passo pra cá, né, já. Se for no carrinho aí, dá pra subir. Né? Olha isso. Já também tá só a malandragem, hein. Mas não dá, né? Tá, não. Bom, agora você vai ter que fazer... Joga o máximo possível. Eu vou empurrar ele aqui com o corpo, porque... Agora tem que pegar e provavelmente põe em algum outro canto aí de novo. Entrevista? Oh, not at all, sir. That's what I like to hear. So, Marcus, what happened? You see, I was heading home for the day when my A-bars realized that I left my bloody wallet in the cafeteria. So I'm running through the lobby, and that's when I see it. A mop handle lodged under the innovation wing gate. So what'd you do, Marcus? Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way. And? Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle jolts on its own. Had me scared stiff. I thought I was the only one there. So, I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was dothering about the bloody hallway. Thing? You're sure it wasn't a person? Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs. Marcus, you're losing me. Maybe you just saw a bunch of people walking by. Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human. Hmm. Who have you told about this? Besides me, obviously. Just you, sir. Obviously. Okay. I'll have security skim the cameras and take a look. What? There's a massive bloody monster! Skimming ain't gonna get rid of it! You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight. Actually, grab me a coffee, will ya? Actually, never mind, get out of my sight. Esse voz é doido, velho. Ele já sabe disso, né? Ah, ele já sabe. Quer... Nossa, vou ter que ser bem ligeiro, hein, pra pegar ali também, ó. Pai, mas dá pra abrir aí? Dá, já dá pra abrir aí. Ah, é? Você vai ter que pegar dois, na verdade, agora. Você vai ter que... Nossa, esse vai ter... aqui vai ser... Entendeu? Dá, né? Ele vai ter que empurrar o carrinho. Ah, ele já é porque... Ah, por isso. Ah, por isso que ele tá... Ele já ficou no automático. Vai. Agora é porque acabou vai... Se vira. Agora se vira, né? Diga aí. Ah, agora você vai quebrar o negócio lá. Vai derrubar e quebrar. Ah, não. Eu não quero ir, não. Vai, filho. Pronto, veio o estronto que você pediu. Fez carga lá embaixo. Né? Ah, e de novo você voltou. Não é esse lugar no começo lá? É o começo. É só que ela fechou lá, né? Aham. E ok, pelo menos já deixa aberto, mas, né? É claro, né? Vamos... O que falta aqui em cima? Só... Bora, né? Partiu. Jeez, have you played these before? You're so good. Seems like you're ready for the final game, statues. Follow mommy down the stairs one last estátua. Time. Joga estátua, hein? I hope you had a fun day at the game station. É quem perrou. Mas eu acho que era com os dois juntos mesmo, porque senão não ia ter força. Cabecinha de bug. Bom, já procura o dourado, mas né? Já que você ama o dourado. Do you want to play with PJ? Nossa, que voz bizarra. Né? Eu não quero nem clicar mais uma vez. Ih. Peraí. Deve ser pesada que só isso aí, não? Bastante, né? Lá em cima. Nossa.
E agora? Parece que tá funcionando. Pera aí então. Eu pensei que dava pra me ficar aqui. Ah, deve dar. Não é pra soltar não. Aê, agora sim. Agora dá, ué. Mas aí eu tenho que fazer isso aqui, né? Nossa, velho. Bom, mano, não tá certo. Tá... Aí. Alguma coisa tá andando. Tá. Cara, não olha pra trás. Vai ter um bicho te cercando aí. Vai ter que olhar. Vai ter que voltar, né? Tava esperando pra me abrir. Welcome to Statues. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple. The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move. You may move again once the lights turn back off. Aí, igual falei, mais ou menos. The lovable PJ Pugapillar will follow you. If PJ reaches you, your test is over. Nossa, ali, that's all. Ai, caramba, quando você falou, vi, velho. Foi mó susto. Que? Então, onde tiver luz, ele vai te enxergar. É. Que horrível. Já tá ruim comigo, já tá de boa, já tá com raiva de novo. É. Caralho! Bom. Já começou. A música. Ah, então ele continua andando sem parar. Não importa. Bye.